gente, eu sou a Paula Stefânia e hoje a Mondial, minha marca de tesouras favorita, me mandou uma caixa. Cadê a caixa? Não acredito! Eles lançaram cola quente, gente! Adivinharam que eu sou a rainha da cola quente? Quem me acompanha há mais tempo sabe que eu tenho vários vídeos aqui no canal ensinando a criar objetos com cola quente, a ressignificar esse objeto tão importante nas nossas vidas. Uma das melhores invenções da humanidade pra mim. E agora, com toda a qualidade de Mondial, eu estou louca pra testar. É isso que a gente vai fazer nesse vídeo, já já. Mas antes, vamos terminar de ver o que é aqui dentro, ó. Tem de dois tamanhos, a maiorzinha e a menor. Eu não acredito. Tesoura. Tesoura. Tesoura de costura forjada de metal, gente. Eles me mandaram toda a linha de tesouras que eles têm. Eu acho que eu tenho agora, gente, tesouras para todas as minhas gerações. Os filhos dos meus netos não vão precisar mais comprar tesoura. Vamos contar quantas tesouras tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tesouras. Eu sou ou não sou agora? Oficialmente, o Edward. Mão de tesoura. Bom, mas voltando à cola quente, que vai ser o nosso foco nesse vídeo. O desafio de hoje vai ser criar objetos inusitados que nunca foi visto por essa internet antes usando cola quente. Vocês vêm comigo? Então vem comigo. Vocês lembram desse abajur aqui? Que a gente fez o desafio DIY, eu criei o abajur, Nicolás criou o dele. Aqui nessa haste tinha uns livros, só que deu uma alergia nele, gente. Os livros estavam muito velhos, devia ter ali muitos ácaros. A gente teve que tirar os livros e agora a gente vai transformá-lo num abajur novo. Que eu sou apaixonada nesse abajur aqui, de latinha de tinta. Só que ele é muito caro, gente. Eu achei em sites por 300, 400 reais. Então eu vou tentar fazer com cola quente. Como? Eu não sei, a gente vai descobrir agora. Primeira coisa que eu vou fazer então é desmontar o meu abajur. Vou deixar só a base e o ferrinho do centro, que eles vão me ajudar na sustentação da minha nova luminária. E eu preciso agora dar a forma de tinta escorrida pra base. Como eu vou fazer isso? Com a minha amada cola quente. Sim, gente, eu vou modelar todo esse abajur usando só a cola quente. Pra não grudar na superfície, eu vou usar uma plaquinha de vidro e ainda por cima eu vou passar detergente pra garantir que não vai grudar no final. E agora, gente, eu preciso de uma barreira. Algo que impeça que a cola quente saia da limitação ali que eu fiz com a caneta. Então, eu vou cortar várias tirinhas de papelão. E uma dica pra deixar o papelão mais maleável é fazer vários cortezinhos no papelão. Vocês reparem que o papelão, ele tem várias ondulaçõezinhas assim. Então, em cada ondulação que vai pra baixo, eu faço um cortezinho no sentido dela, sem fazer muita força, pra não cortar completamente. Eu só preciso tirar a primeira camada. Eu vou prendendo ele na superfície do vidro com um pedacinho de fita e temos nosso molde pronto. É agora que ela vai entrar em ação. Eu vou testar, primeira vez usando a cola quente da Mondial, e vou passando pra vocês minhas primeiras impressões. Ó, vou ligar ela agora. Gostei que ela tem uma luzinha aqui que sinaliza que ela tá acesa. Opa, estou viva, estou ligada, me desliguem quando não estiver usando mais. Importante. Vamos ver quanto tempo demora pra esquentar. 2 minutinhos e já esquentou, já tá saindo a cola bem derretidinha. E agora eu vou começar a preencher todo esse molde. Eu gostei que esse gatilho, ele tem bastante espaço, ó, então dá pra colocar os 3 dedos, fica bem mais confortável a aplicação. E sabe o que eu percebi também, gente? Que ela não esquenta muito aqui por fora, ó. Ela tem um bom isolamento térmico, as colas quentes que eu costumo usar, elas ficam super quentes aqui no plástico. Outra coisa que me surpreendeu é que com outras pistolas, quando eu costumava usar muita quantidade de uma vez só, eu reparava que ela não dava conta de esquentar tudo que eu precisava. Por um projeto desse, por exemplo, que eu não passo só um pouquinho e depois espero, teria que fazer várias pausas até esquentar de novo e eu consegui usar mais. E aí eu vou fazendo várias camadinhas de cola quente até chegar no nível da base do abajur. E agora que chegou no nível, eu vou fazer mais uma camadinha superficial pra igualar e parecer que este abajur foi feito numa fábrica, num molde super profissional. Ó,
Ó, a superfície ela já ficou bem lisinha, mas eu quero deixar ainda mais. Então, pensando aqui nas soluções, eu tenho duas ferramentas pra isso. O soprador, que é essa ferramenta que sai ar super quente, e o secador de cabelo. Eu andei pesquisando que a cola quente, ela derrete a mais ou menos 95 graus. E os secadores mais potentes, eles chegam a essa temperatura. Então dá pra testar por aí também com o secador. E com muito cuidado a gente vai acionando o ar quente, porque ele vai acabar de derreter toda a superfície e vai deixar tudo bem uniforme. Só não dá pra exagerar na quantidade de ar, senão vai acabar derretendo tudo e perder a forma que eu quero. Já temos nossa base, gente. Ai, vamos avançar, hein? Vamos avançar, vamos subir isso aí. Agora eu preciso fazer a minha tinta escorrendo. Pra isso, eu vou usar dois bastõezinhos de cola quente e vou dar uma leve talhadinha aqui da ponta pra ele ir afinando, porque a tinta ela começa fininha e vai engrossando pra cima. Depois disso é só colar ali no ferrinho do abajur e ir preenchendo todos os espaços com mais cola quente. Outra dica para ajudar a alisar ainda mais a cola é usar a própria pontinha da pistola, que ela vai derretendo a parte que tá irregular, né, e deixando tudo bem igualzinho. A cúpula do meu abajur vai ser um baldinho que eu achei por aqui perdido. E eu vou colar o restinho dos bastões que sobraram da cola quente e preencher toda a parte do meio. Bom, gente, conseguimos deixar isso bem lisinho, bem perfeitinho, bem com o acabamento que eu gosto. E confesso que eu tô até com pena de pintar, porque essa textura da cola quente, meio transparente, ficou incrível. Mas vocês me conhecem, eu gosto de cores, então eu preciso pintar isso aí. Eu vou usar a tinta em spray pra isso. A parte de fora da cúpula eu vou decorar com um tecido adesivo. Agora só falta colocar a lâmpada e... temos um abajur lata de tinta escorrida feito de cola quente. Desafio dado para a Stefania, desafio cumprido! Mas não vamos parar por aqui, que eu ainda tenho duas ideias para te dar. Agora, pra compor aqui a minha decoração, já tenho um abajur, preciso de um porta-retrato pra colocar ali na minha mesinha da sala. Então, eu vou pegar um bem baratinho que eu comprei por R$5 e vou decorar com cola quente. Eu vou soltando bastante cola derretida e vou esperando ela escorrer, porque eu quero dar um efeito de cobertura de bolo escorrida, sabe? Vou fazer uma camada, esperar secar um pouquinho. Depois de seco, vou fazer mais uma camada por cima e outra pra finalizar. Texturas prontas, é só pintar. Vou pintar a parte de baixo de marrom e a parte de cima de rosa. Porque adivinha o que eu me inspirei para criar esse porta-retrato em donut? Vocês sabem que eu amo donut, não só pela gostosura, mas também pela beleza. Eu já fiz tanta coisa de donuts aqui no canal. Quem me acompanha sabe, né? Agora temos um porta-retrato. Passei aqui duas demãos de tinta e vou fazer os granuladinhos para finalizar. Agora é só trocar a foto, né? Me desculpa, gatinho, você é muito fofo, mas vai ter que sair daqui. E eu vou colocar a nossa foto favorita da vida. E já temos nosso porta-retrato. Se tu me conhece, tu sabe que eu gosto de pisca-pisca, né? Como tanto que eu contei aqui, eu devo ter uns 20. Eu comprei um monte pro Natal e fica guardado. Só que, gente, eu não gosto de usar o pisca-pisca só no Natal, sabe? Eu acho que ele deixa a casa tão bonita, por que usar só no Natal? Então eu decidi decorar as minhas luzinhas com enfeites feitos de cola quente. Eu tenho aqui essa forma de silicone, de borboleta, de insetos que eu amo, libela e tal. E eu vou preencher cada uma com a cola quente. Temos
nossas borboletinhas lindas que vão decorar minhas luzinhas. E aí eu vou usar essa luz de fada, que ela não precisa de tomada, né? É só colocar pilha. E vou colar uma em cada luzinha. E quando apaga a luz, minhas borboletas de cola quente ficam ainda mais lindas e ganham cores. Agora eu vou levar tudo isso lá pra casa e eu tô doida pra ver como vai ficar na minha decoração. Vem comigo! Gostaram, gente? Quero saber aqui nos comentários suas sugestões de coisas que vocês querem que eu faça com cola quente. Gente, dá pra criar um mundo com isso aqui. Isso aqui não serve só pra colar. Dá pra criar coisas maravilhosas e eu preciso da sua ajuda, tá? Esse canal não é meu, esse canal é nosso! Mas antes de ir embora, clica aqui que no último vídeo eu mostrei como eu customizei a minha geladeira. Sim! Beijos demais pra vocês e até o próximo vídeo! Tchau!